So, any ideas? What exactly do you want? Be specific. Man, I need an outer space story. Damn! Steven, are you okay? What the fuck? Vamos, Franz. Tá na hora. Agora sem volta. Ô, mãe, pega o tubo aqui, ó. Deixa que eu cuido, Tuba. Vem, macho. Por que tu não veio disso aí pra pagar a dívida, pai? Não, Francisco, isso aí é imaculado, macho. Isso aí não entra em pagamento de dívida. Pode tirar o anúncio que o ponto é meu, Zé Bedeu. E aí, Tibério, um concorrente a menos. Eu tava de tucano. Só tucano. Dona Maria das Graças. Tudo socadinha. Como é que vai, irmão? Hein? Quanto é pra fechar o negócio? 20 mil, pastor. Não, pra esse aí é 100 mil. Apóstolo. Apóstolo Esmeralda Osíris, ex-pastor. Fui promovido com honras pelo divino. Olha as medalhas. Negócio fechado. Bem, Dona Maria das Graças, Deus tem um plano na minha vida. E agora eu já tenho uma sucursal dele aqui na terra Salpitel. Tibério, eu sabia que ia quebrar. Vai ajudar o menino! Se meta não, ô de Fusca. Bem-aventurados são as mulheres que adentram na casa do senhor. Ah, tomar no olho da goiaba. Vamos, deixa enxame. Aqui só com dinheiro vivo. Não seja por isso. Esse dinheiro é abençoado. Pois eu te entrego um recibo. Pronto, morreu Maria pra lá. Abraço por trás. Fica assim não, homem. Esse povo vai ser sempre grato pelo teu sonho. Você foi a janela do mundo para os olhos deles. Reverte os conceitos e sejam felizes. Inseriu o cinema no coração deles. Um doido desse aí, dançando Signerém no sol quentinino. Bom dia, meus amigos e minhas amigas. Sei que Pacatuba está passando por uma situação terrivelmente pecuária. Que a nossa economia está arrombada. Peruca novo no cojac, né, prefeito? Então é por isso que chamo aqui ao meu lado, neste palanque, a minha sucessora, Justina Ambrósio. Nessa eu confio. O senhor é o pai do Zé Valdo, né? Isso aí é muita roleira e pegadora de frete. Capô de Fusco, ó. Essa é PT. PT? Tricrito, tricrado. PTB, mano. PTB? Partido dos Tabacos da Bezerra. Mulher Bezerra, só... É, chave inglesa. Vocês são tudo, ó, é PPP.
não sou PPP, não, mano. Tu conhece tua mesma. Tu conhece a mesma. Não, conheço não, macho. Tá doida? Tá doida? Bota isso pra lá, bota isso pra lá. Bota pra lá, mano. Conheço não, conheço a tua não. Tá ficando doida? Conheço não. Pra lá, tá doida? Diz aí pra lá isso, não. Tá missando, né? Tá missando é pra lá. Obrigada, meu povo. Obrigada. Meus súditos cafuçu. Eu sou justo. Rapariga! Rapariga! Vem aquela cara de chibio azedo. Cachorro! Safado! Salafrário, pindiquenga! Golpista! Golpista! Otário! Foi, seu caixa dois! Que diabo, sai! Leia a consoante nacional, querida! Artigo 1º. Cada perereca em sua vara. O palão tá meio amassado, viu? E o escravo tá todo arrumado. Ô, zombo do meu abuso. Aceita um de carro. Perto da mudança é sempre pra melhor. Um dia... Quero voto. Um dia, ele trouxe o cinema. Depois trouxe a TV. E hoje, traz novidade. E é por isso que eu peço o voto de vocês. Pra mim dar corrimento à administração desse homem. Edvaldo. Ok, meu prefeito, ok. Eu apresento a todos, neste momento, a mais nova versão da inovação tecnológica que trago para a nossa amada cidade. Pode puxar. Bença, avó. Deus te abençoe, meu neto. Por parte, mãe. Bença, mãe. Obrigada por me receber. Deus te abençoe. Enquanto esse aí estiver arrombado na vida, a casa é tua. Obrigada aí, dona Ceice. Pela moral. De nada. Ocioso. Que é isso, dona Ceice? Eu sou um trabalhador frilo. Fala. Mãe. Não começa. Sinto que é grande a tristeza, intenso o inferno. Ô, Rupiá, será que o professor casando diminui de duas porções de etanol? Tem bandido de limão. Daqui peixe pra pudim que ele tá desonerado emocionalmente. E com gogo. Meu filho parou de beber? Eu não tô bebendo, não. Tô só no uísque. Certo. É, pai. A velha tinha razão, macho. Eu sou um vagabundo mesmo. Todo artista é. Mas que eu não enxerguei o futuro. Ei, futuro. Eu não penso em futuro. Futuro só me traz ressaca. E eu tenho horror a ressaca. Já não existe esperança no amor que... Poxa, desculpa aí pelo batismo. Ai, ajuda aqui, macho, ajuda aqui. Ajuda aí dentro, macho. Já descoisei. Vamos se limpar, macho. Achou que não apanha de nada, tu vem me falar de dinheiro. Hoje eu te mato. Deixa essa prestação de serviço aí pra outro, pô. Tu não sai terra, pô. Tô diversificando com a crise. Agora eu mato em terra. Ai, me paga. Isso não é nem metade do juro. Você já viu alguém que morreu e voltou pra pagar a conta? Não. Então se pronto. Quer dizer, Jesus voltou. Já faz 6 meses que tu me engambela, ajuda esse cariote. Pô, mas eu morto. Esses 6 meses vai virar uma eternidade, pai. Moisés atravessando o deserto. O que é que tem? Ninguém quer saber mais de filme, não. O povo só quer assistir TV. Eu miei, mano. Você tem 2 dias pra pagar. Viu, empresário? Se vira. Exibe um filme inédito. A Paixão de Cristo 2. Olha a heresia, fariseu. 2 dias. 3 semanas. Dá tempo mesmo eu aceitar Jesus e
me batizar, seu João Batista. Olha, heresia, Barrabás. Uma semana. Três semanas. Duas semanas, Lazarinha. É a mim e terás o que é dizer. Não blasfeme. Fala da Jezebel. Isso, seu Sansão. Ó, e se continuar com o Dalilate logo nas cordas, não, é, rapaz? Olha, que sonho é esse? A mordida do leão, corinho da pinta. Pega o beco, fuleiragem. Duas semanas. Pai! Assustar o cão, filho. Mas tu é frouxo mesmo, né, filhote do Ronquinfusso? Tu não é mais da guarda, mas por que tu não veio me ajudar? Você não me pediu, eu também não sou de me meter na vida alheia. E também eu não queria atrapalhar seus últimos minutos de vida. Parece que não, fariseu. Deus, puta, mas fez muito pela mão. Mas que diabo é isso? Amizade! É a perna cabeluda. É o velho do saco. É a loura do Chevette. É a loura do banheiro. É não, meu. Já é o seu Cipererê. Eu vou achar a perna cabeluda mesmo. Então, mas eu fico dele. Perdido no espaço. Com bolinha de sabão. Em pão e barra. Barra pra enfiar no... Prossiga. E o bebinho, ele ficou todo desonerado. Eu juro pela minha mãe. Injuramente quem mente rouba. É verdade, seu delegado. Quem viu foi ele. Era um disco voador. Ele não é homem de ficar inventando história, não, macho. Ufa, eu não disse? Ó, o doido. Da última vez, ele disse que levou um cangapé na alma do finado Bruce Lee. Lembra, não? Não, mas e naquele dia também ali? Meu filho tava mais melado que esse pinhaço de pão doce. É isso? Só bebo que suco, brigadeiro. Rapaz. Oh, falar nisso, Cabamâncio, pegue uma bolachinha com que sucozinho de groselha pra nós merendar. Pegue. Rapaz, conta de novo essa história. E tu vai apertando aí os bilotos, vai. Vai apertando. Vem. Aí, nessa hora... Alumiou o céu de com força. Aí eu escutava umas vozes em alienês. É muito parecido com o cearenseis. Aí eu vi. Que festa é essa? É tipo um AA sideral. Estão abduzindo os bebês tudinho da cidade. Eita, ainda bem que eu parei de beber. Foi ontem. Ei, doutor. Essa parte do... É tudo minúsculo com acento. Acelera, Mobral, que o homem já tá lá na frente. Tá zerando. Aí, Marechal, nessa hora, o bebinho, do nada, deu um grito medonho. E aí? Os marcianos levaram ele pro espaço. Espaço, tu? Sideral. Marechal. Pois foi. Esse boneco! É verdade, mano! Rapaz, não é marmota, não. Ligue pra NASA. Boneco fuleiragem. Chora, pai. NASA? Alienígenas? Sai de Isaías? Sináfilo Isaías. Cego e cinéfilo? Especialista em sci-fi.
de Fritz Lang Stanley Kubrick. Olha o meu cartão. Seu Vanda Vils! Ei? Eles viram os marcianos. Quem viu foi ele? É, eu vi mesmo. E o Leglele foi chupado de tira-gosto pela luz. Eu só tinha tomado cruz. Mais um, né? Foi fuzilado? É, pô, rapaz. Que putaria é essa, homem? Demorou reagir pro EPA, viu? Suspeito. Eles enfiam fusíveis de monitoramento na altura da prega psileuda do caneco do sujeito. Chega aqui. Vem todo mundo, hein? Me segue. Tô mole mesmo. Gente, aí. Vander Wilson Wellington, ufólogo nível 5, registrado na Federação Clandestina. Muito prazer. Francis Gleis Peixoto da Silveira, exibidor de filme nível 7, com registro na ata, na Federação, na Associação e no Instituto. E com carimbo. Onde é que foi isso? Ah, mas isso aí foi ontem de noitinha. Bem aqui assim, ali, pro lado ali, de quem vem ali pelo lado de dentro, voltando pelo lado esquerdo, assim, depois do posto, depois do bananal do lado da sombra. Pode ligar pra NASA. NASA lá chupa pomba de ninguém, rapaz. Eu sou interveniente dos aliens aqui na Terra. O senhor já ouviu falar da Operação Prato? Não, não. Muito obrigado. Eu já tô com bucheia de bolacha, né, Francisco? Esse é fastioso todo. A Operação Prato foi uma investigação militar realizada pelo primeiro comando aéreo regional do Amazonas. O senhor sabe o que é que eles investigavam? Rapaz, se não for Prato, eu quero é cegar dos dois sovacos, não é, Isaías? É, eu também. OVNIs, objetos voadores não identificados. Além de estranhos fenômenos associados aos corpos luminosos não identificados, mais conhecido pela população de chupa-chupa. É a famosa suruba alienígena, Francisco. Ataques com raios causadores de queimaduras, perfurações na pele, mortes e introduções. Introduzido no seu amigo, foi? Furico beboro, non habet domino. O senhor fala latino? Sabe o que isso aí quer dizer? Que caneco de bebo, tanto faz ser na Terra como no espaço sideral, não tem dono, não é não? É. Égua, dá pra ver a feiura até em braille. Hã? Eles buscam semelhança entre os nossos mais feios pra cruzar e aprimorar a feiura deles. Ah, é por isso que tu é enviado deles, né? A feiura pra eles é uma beleza, sabia disso? É uma arma poderosa na chibata sideral. Nosso DNA feinho é usado como bucha de canhão pra eles. Aí eles cruzam eles entre si e nascem os monstros mais feios de todas as galáxias do universo. Até mais feio do que tu. E tu, macho? Que tu parece um caçaco mortata aberto. Sou exótico. É outra categoria. Exótico é teu boga. Localizar o seu fusível. É o quê, macho? Tire a roupa. Ai, te lascar, macho. Puxa, eu sou cientista. Cientista é meu sonho, homem. Eu já tenho o meu furico pra fuxico, macho. Embora, Francinho. Vai ficar isso aí? É. Aí eles cruzam eles entre si e nascem os monstros mais feios de todas as galáxias universais. É um demente. Mãe, ele viu disco. Disco de Raimundo Soldado, mais um trailer de cachaça. Franz, amor. Por que tu não pega tuas coisas e vai logo pra cidade grande? Vamos mover. Vamos dar um passo adiante. Eu tenho horror de cidade grande. Já falei que eu não trabalho com obra. Eu trabalho é com cinema. E essa vagabundagem lá é trabalho, é? Francis. Calma aí, negado. Calma aí, negado. Vai, fala, que diabo é isso? Ô, doidinho dos filmes, desembucha logo, tô fazendo aula. É festa, né? É festa, né? É festa, né? Taturas, taturazinha, só. É a festa da Kitty. O que é Kitty, irmão? É te pariu.
tá contra aquela rapariga, eu apoio. Vai abrir outro cinema, Francis Gleitson, é isso? Felizmente não, macho. Eu tenho notícia pra ti, e Cabo Sonhador. Aliás, pra todos vocês. Vamos fazer um filme! Já vi que vai dar merda. Bora apostar como não vai dar certo? Sugestão pro título: Centelha Vermelha. Vai ser um clássico com título desses. Não tem tecnologia pra isso, não. É filme de Kung Fu? Eu acho. Qual o nome do filme? Bruce Lee Lee, a voadora de ré. E não tá todo mundo lascado? Tu tá lascado, tu tá lascado, tu tá lascado, tu vive lascado, diz que vive lascado também. Não tá todo mundo indo embora pra tentar a vida na cidade grande? Até o Bebinha foi pro espaço. Mas pense numa produção de sucesso de bilheteria medonha. Muito maior do que o King Kong e muito maior do que aquele calango, velho. Meu nome, do Godzilla. Maior que o do Godzilla? Que tamanho é isso, Francis Gleidson? Só pensa em rola. Cego, fresco, machado e afuleirado. Mas isso é coisa de Hollywood, né, meu filho? Não é? Pacaúde, papai. E os artistas? Meu filho, só dá pra fazer cinema se tiver artista e profissional. Olha aí. Eu tô olhando pra eles. São vocês, bandido abestado. Nós? Pega o dó! Mas só tem Cafuçu nessa cidade. Quem é que vai querer ver filme assim? O filme só é sucesso se tiver gente famosa e linda, Francis Gleitson. Vila aqui. Aí. Feura orgânica. Eu mesmo não. Esse espanto encosto? Justamente. Os lindos que me perdoem. Mas a feura é fundamental. Giliard. Filme de assombração? Não tem porrada. É ficção científica, filme de EP. EP? EP. Extra. Extra pra catuba, assim, de bem longe. Do além. Do além? Macho, tem que consertar um carburador, mano. Negócio de além, não. Tô avisando. Pode passar. Peraí, só pintar a negada de verde, que é uma maciando todinha, pai. Não precisa nem de maquiagem. Mas olha, a feura é nossa matéria-prima. Tá peracular, mas que difícil de buscar minuto é macaco, Boninho. Sabe o que tu precisa, pai? Sei, eu sei o que eu preciso. Uma garrafa de cachaça, uma carteira de palmão, um saco de siriguela e som alto. Patrocínio da prefeitura, pai. Deixe de ser otário, Olegário. Coça logo esses bolsos e compra esses vereadores aí tudinho, homem. Francis, quem é ele, seu prefeito? Francis Wellington? Não, é coisa rápida. Como é que tá o senhor e a senhora cultura prefeita? O que me traz aqui, meu nobre projeccionista? Eu vim porque nós estamos aqui com um projeto cultural, né, Francis? E a gente tá procurando apoio pra... É verba. Não, verba agora não é o melhor momento pra ninguém. Não é o melhor momento, sim? Mas eu nem... Não, nem de estudo e ainda rima, meu bem. Eu sinto muito, meu jovem. Justina também. Bonito, gostou? É um sarney. Muito obrigado, muito obrigado. Mas é a crise, meu amigo. Tem? Você sabe que eu sempre lhe apoiei, na verdade. Inclusive, fomos parceiros, não fomos? Fomos ou não fomos? É. Fomos. Então, Justina, as camisetas da campanha. Muito obrigado, viu? Olha aqui, colaborem com a nossa campanha. Prazer recebê-los aqui. Muito obrigado, hein? Prazer. Mas, seu prefeito... Não, quem sabe num futuro pra frente, não é? Obrigado. Obrigado pela visita. Foi uma honra. Prazer recebê-los aqui. Passar bem. Resolver a coisa do vereador. Nós vamos fazer um filme. Francis, não irrite as autoridades, não. Não, não, não. Senta aqui. Fica à vontade. Pode falar. Estamos produzindo um filme que, inclusive, será todo filmado aqui, em Pacatuba. Um filme? Um longa-metragem. Mas é o quê, homem? Deixa o menino falar. Eu quero voltar, quero voltar. Fale, menino. A nossa ideia é transformar Pacatuba em Tepacaúde. Já calma, Francine, algo me chama. Meu filho, é o quê mesmo? Não, ele é meu... Produtor do filme. Producer. Pacaúde. Pacaúde. Eu sempre fui amante da cultura. Agora aqui, uma
pergunta. Até duas, dona Evita Peroba. Sabe que eu adoro quando me comparam com ela. Agora, me corrija se eu estiver errada. Errada nunca. Estamos em campanha. Não te meta, Olegário. É, essas grandes produções de vocês precisam assim, de grande elenco, grande artista, né? Muita gente bonita. Precisa de muito glacê. É, glamour. Isso aí, glamour. É que eu às vezes me confundo. Então, você já tem todo o elenco confirmado aí, contratado pra esse vídeo? Não, é filme. Película. É que eu vou lhe indicar um artista que vai elevar a qualidade hollywoodiana de seu filme. O Zé Wilker, Chuck Norris. Ritintim. Theosteris Richard. É o quê? Quem? Theosteris. Meu sobrinho. Aqui, ó. Mas não é filme de escoteiro, não, dona. Ah, isso aqui é foto antiga, meu filho. Ele tá estudando na cidade grande, mas já tá voltando, né, amor? Olha o menino. Tá treinado, tá estudando as artes cínicas. Falou pra mim, ó, que tá sentindo a arte entrar fundo nele lá no Rio de Janeiro. Fez peça e tudo. Uma peça de sucesso estrondoso, porradaria na porta, a polícia. Fez... Qual o nome daquele ator que tá fazendo com ele? É um ator que fez a novela com aquela mulher que fazia aquele programa que só passa putaria à noite. É... Isso, amancebado com aquele cara que enfiou uma cenoura. Pense no Francisco Coco. Só que mais bonito, mais jovem, com mais cabelo, assim... Forte mesmo, cheio de veia. Não, mas só pra ficar se preocupado, porque vai ter muito papel no filme, né? Ele pode ser o ajudante do mocinho, ele pode ser o motorista, o mas coroinho. Mas eu tô lhe dizendo que ele é o Francisco Coco, só que mais jovem. Francisco Coco, né? Não se meta, Olegário. Entende nem de carretel? Quer entender de cinema? Ah, eu vou indicar ele pra ser o mocinho do filme. Mocinho? Mocinho do filme. Eu quero ele de artista principal. O proctologista. Uma câmera na mão, alienígena na cabeça, é? Fala baixo, mulher. Vai já acordar o menino e a cascavel. Não, para com essa beleza. O que é que tu entende de fazer filme? Então, estranha. Esqueceu que eu sei tudo de cinema, de tudo, muito e vice-versa. Eu digo com o mestre Molière, Sérgio Leone, Ed Wood... Bruce Lee, Charlie Chaplin, Didi, Dedé, Cacá. Eita, tu exibiu o filme desse povo, homem? Te manca. Tu não acredita que eu vi os marcianos, não, né? Não. Fala baixo, mulher. É invenção. E marmota tua pra continuar nessa maluquice de cinema. E cana muito é no rato pra não encarar a realidade. Franz Gleitson. Cinema é passado na tua vida, homem. Aceita isso que é melhor pra todos nós. Pensa no teu filho. Francisco, vai pra Fortaleza, vai pra capital, vai estudar numa faculdade. Tchau, velho. Astiosa, tu não achou que eu era capaz de... Achei. Se tu mexer no dinheiro de Francisco por causa dessas suas coisas de cinema, eu vou embora mais menina. Graciosa. Tá ouvindo o que eu falei? Eu vou embora. Então tu jura que não vai mexer. Descruza esse dedo, mano. Eu não acredito que tu pensou isso de mim, não, Graciosa. Franci. Franci. E se tu for pra Fortaleza, homem? Não, nem vem com essa história de Fortaleza. Tia Lui. Nós estamos vivendo de favor, homem. Tu sabe quanto custa fazer filme? Até investidor, Graciosa. Investidor? É. Prefeito Olegário e a candidata Justina, eles vão financiar o filme. Não quero do pé daquela quenga. Olha o preconceito, Graciosa. Faz tempo que a mulher largou o cabaré. Ex-rapariga, é? Certo. É filme de quê? Filme de ficção científica. Alienígena. Ainda vai fazer sucesso até em Hollywood, tu vai ver. Alienígena, Hollywood, rapariga. Só sendo. E os bichos ainda vão ser tudo esverdeado. Faz o que tu quiser, homem. A vida é tua. Eu tenho 40 anos no escuro. A cabeça é teu guia. Oh!
tirania interestelar chegou ao fim, passatempo do cão. Eu vou dourar em banda esse teu planeta rei fuleiragem. Ou não me chamo Lampião, o rei do cangaço sideral. Vocês querem rebaixar Plutão? Seres humanos desprezíveis não valem o que o gato enterra. Pois agora tu vai pedir pinico nessa tua língua paia. Preço é porra. Independência ou chibata! Corre dentro, cara, oi do cão! Você não me vencerá! Eu venho do cinturão de Orion! Ô, Vanta! Pois eu vim foi tirar o Suba. E por dentro! Vai ser um filmaço. Bora apostar como essa gosma é de abacatada? Eu aposto que era catarro. Por que, é que tu não passa logo o filme, ao invés de ficar só contando? Uma brabeza, mãe. Aí o filho do Lampião se juntou, mas um pessoalzinho, esquema dele, pra enfrentar os aliens. Aí foram logo no ataque, mesmo nos ovos da criatura. Aí imobilizar. A criatura se mexeu, ele imobilizou pelos cunhão. E a criatura toda se tremendo, se tremendo, se tremendo, se tremendo. Trouxendo os ovos, trouxendo. Que jogo, começou a entrar. Trouxeu a peste. Dimitiu os ovos. Exatamente, dimitiu. Dimitiu que fraturou o ovo da criatura. E ele ainda fez ele engolir aquela gosma todinha. Gosma, ele engole, engole, engole. O bicho engolindo. E era catarro. E bem verde. Aí o Lampião, todo bichão, casou com a Maria Bonita, aí acabou com essa história de conversa aí que o Lampião andava queimando o anel. Two ends. Fim. Muito bem. Muito, muito, muito bom, Francis. Bem violento, assim, do jeito que eu gosto. A chave de ovo é tudo. Não, filme fraco, Francis Gleitos. Não tem romance. Não vende. Só passa pelo Lampião e Maria Bonita se acunhando de trás das bananeiras. Eu faço a Maria Bonita. Eu mostro parte das partes. Eu mostro tudo. Eu que sou a morena. Eu me emocionei com o filme. Caguei todinho, mano. Caguei todinho. Caguei todinho. Descagou tudo. Eu achei uma merda. Ô, povo feio. Ei, mas peraí, a liseira aqui tá grande, eu só faço por dinheiro. Ó, pessoal, ainda tá na fase de captação de recursos, tem a nevo. Esse filme é de vocês, negado. Use o talento da profissão de vocês, rapaz. Junta em casa a tralha, tudo que você tiver, que tudo serve. Borracha pra panela de pressão, desicudor de fogão a gás, uma gota de carburador, junta mocinética, a de bicicleta, mods, pré-cabral, tapaué, tampa de privada, batedeira de bolo, planta samambaia, raspador de coco, tamanco véi, acente de cintina, rede, lata de cor, canetinha, escorredor de macarrão, batedeira, pilha velha, pneu. Tudo isso aí tem um valor de produção, de cenografia, do nosso filme. Francis Gleitson, qual é o nome do filme? Lampião versus Alien. Chibata Sideral. Dizem que jogaram você fora e criaram a placenta. E o padre, no dia do batismo, mandou seus pais esperarem uma semana para ver se nascia o rabo. Venha fazer teste de elenco. Mas seus planetas. Pegar esses aliens e botar cada um com 3 ovos. Não, 4. Não, botar logo é 6. Ô, oh, rapaz, se eu tivesse mais orçamento, o que falta é dinheiro. Loucura-se alien natural! Vou fazer nevar no sertão. Tem que achar gente feia, isso sim. Quanto mais feio, melhor! Campeão, cabra macho! Caste de elenco, as gatas mais gatas de todas as gatas do meio do gatarau, pode se inscrever. Two Endes, habemos filme.
sociais, eu fui atropelado por um trem carregado de pedra de trilho, mas eu vou me curar. Aleluia! Eu vou fazer meu braço crescer igual o rabo de um calango. Já nasce até com anel. Aleluia! Por que é que tá vendo, Tibério? Por que é que tem poucos fiéis, Tibério? Isso é coisa do demônio! Esse negócio de cinema! Cinema é do Satanás! Filme é do demônio, ele é do demônio, esse filme é do demônio. Isso é coisa do demônio! É, pastor, eu assisti o filme de uma menina catarrenta possuída pelo demônio. Ela girava a cabeça 360 graus, ficava toda escangotada. Ainda mandava o padre pra casa do caralho. Por que ele não era um apóstolo? Ô, homem abençoado, eu pegava, homem abençoado. Ô, senhor, homem de Deus, eu pegava. Então, minha filha, é um filme com um bocado de mulher no espaço, tudo de biquíni o tempo todo. Ficção científica de biquíni. E é bem miudinho esse biquíni. Doutor Enberto, tu é cego, demônio. Isaías, eu fiz como a gente combinamos. Como foi que nós combinamos? Então é coisa tua, é? Bateu o teu! Para, mãe! Para, peraí! Eu já era contra essa esculhambação, agora com essa mulher aí. Vai, anda, fala! Já calma, mulher, toda ignorantezinha. A mulher é atriz. Isaías, mas conta logo, dizer o que foi. Poxa, você não falou pra testar o elenco? Sim, mas pra testar o elenco, agora pau pão, né? Bora olhar pra cá! Mas sossega, pai. Como é que ia testar? Tem que ser assim, papo. Carrinho, ah, na putaria! É? E por acaso você fez bilu-bilu nos ovos dos candidatos, segue Isaías? Aí já não é comigo. Eu só trabalho em conta plongê. Ó, a gente veio pro teste de elenco, conforme combinado. Ah, então, agora sou a dona do cabaré. E eu a gerente. Aí tu me lasca, macho. Tchô, rapariga! Agora tu vai me... Ah, você calma, mãe. É o filme do Frank. Meu Deus, Deus, mas desde quando esse filme tem negócio de mulher pelada e teste do sofá e o escambau? Como é que o ceguinho é doido por um tabaquinho? Aliás, se eu pudesse, eu morava dentro de um. Só saía pra ir pro cinema. Que eu também, mas eu dou o maior valor. Se eu pudesse, eu morava dentro de um. Só saía pra fazer filme. Mas temos um filme pra terminar, né? Põe tá, negada. Aí, ó, os bichinhos. Ô, povo feio das orelhas grandes. Ô povo feio do sol coisado, ô povo feio das canelas finas, ô povo feio do bucho quebrado, ô povo feio. Ô povo feio da bunda murcha, ô povo feio dos peitos arriados, ô povo feio. Havemos aliens! Ô povo feio. Nome? John. John Wayne de quem? Adoro Ron. Mas fala com a tua voz. A minha voz é essa. Ele tem um canal queimado. Assim, onde foi que tu foi arranjar esse homem com voz de sonho? É o que tinha na cidade, pai. Nome? É Filiação? Filho de senador. Senador, macho? Senador Pompeu. Teu nome, macho? Marlon. Marlon de quê? Brando. Tu é irmão do senhor? Que senhor? O senhor Brando? É, não, ele é primo do Assom. Que Assom? Assom Brando. Em cima do bucho. Eu puxo em cima do zão. Eu solto lá no joelho. Nome? Habilidades. Mexe as orelhas. Mexe aí pra eu ver. Não, macho. É filme de alien, é filme de gente, não é de elefante, não. Corta isso aí. Filiação. Mas tu tem alguma habilidade? Bebo não dá, né, França? Nome? Robert Newton Lázaro. Ele tem a voz de um metro molhado. Quantos por cento mais feio tu consegue ficar? 1%. Diga aí assim, ó. Leve-me ao seu líder. Zé. É, Zé. Zé de quê? Com voz de homem. Leve-me ao seu líder. Leve-me ao seu líder? Quase obrei, pai. Eu não obrei porque não tinha frase pronta. Aê, parabéns, Cabamâncio. Agora pode tratar o Caba como suspeito e voltar pro serviço. Que isso, delegado? Suspeito? Homem artista. Tá reconhecendo?
Tudo alinhado desse jeito com roupa de sair, como é que conhece? Pois é, tá desaparecido há dias. Eu já falei pro senhor, ele foi pro espaço sideral, xerife. Escuta aqui, cidadão. Tu foi o último a encontrar o Sem Futuro vivo. Logo, tu é o principal suspeito. Agora pronto. É o filme dos Estados Unidos, principal suspeito. Suspeito de quê? Tu tem prova, macho? Prova não. Eu tenho convicção. Eu já lhe disse que o bicho foi levado pelos marcianos e Brá. É bom rezar para os marcianos devolverem aquela carniça viva. Porque senão eu te coloco na cadeia e ó, creio. Ei, diretor. Fui bem no teste, foi? Ó, sem karatê, dou mortal pra trás, desato no punho de rede, danço forró, ando de bicicleta sem armão. Ainda sei pintar? Pintar? Que ideia de outro mundo é essa, pai? Que diabo de lugar é esse? Que bateria do velho coisa. Ele é artista. Fala baixo. Tô vendo arte nenhuma, só esses bode velho fedorento. De cala, Francisco. Pegóis? Pegóis? Ele é artista. Artista é artista. Artista é artista. Seu artista foi pra isso aí, assim, artista. Energia quântica. Aí dentro. Energia quântica. Tudo bom, né, agora? Tudo bem? Eu tô indo. E tô vindo. Tô indo. E tô vindo. Nós nos conhecemos, cabra. Ele é assim mesmo, ele é todo cheio de gaiatice, Francinho. É. Velho, mas é porque. Soube que você agora tá pintando, né? E eu queria pedir um favor, uma encomenda, na verdade. Era você dar pra fazer aí um painel assim, medonho, tipo aquele de Hollywood, ficção científica. Tem como? Ficção. Não encara não, Francinho. Não encara não. Ele tá meio botando quebrante em tudo. Mas eu acho que é melhor tu esperar lá fora, viu? Véi Góis. Aqui é o meu comedorzinho de rapadura. Tá grande, né? Grandeza. Melhor, pai. Tô levando fora esse vagabundo, não. Estela tudo em branco aí. Ei, não, Francinho. Vem cá. Faz uma verba de produção aí. Tem certeza, pai? Tem, mano. Tem certeza. Você que sabe. Primeiro a perguntar, esse filme é altamente coisado? Tem um elenco assim, altamente? Sim, claro que tem. Tem o Teóstenes. Quem, mano? Teóstenes Richard, meu sobrinho, olha. Ele é bom. Esse rapaz nasceu pra Shine. Shine, pra cima. Shine em inglês. Teóstenes Richard vai ser o artista principal desse vídeo. Qual é a trama do filme? Trama? Não tenho nada com isso. Absolutamente. Seu prefeito, pro Obseca, que sobre aquele adiantamentozinho de verbo, né? Porque você sabe como é que é, né? Vamos entrar em pré-produção, aí tem película, câmera, pagar os profissos. Tem a nevo. Seria melhor conversarmos sobre isso. Deixa de ser suvino, Olegário. Pague o homem! Obrigado aí, dona futura prefeita. Eu digo e não desdigo. Essa moça tem a fome. Embora agora. Obrigado. A foto oficial. Olha o passarinho.
sangue, é o sangue, é o sangue! Mostra aqui o sangue, é o sangue! Produzir. Ai, Francis, tá quase tudo pronto. Obrigada, Renan, tá quase tudo pronto. Cadê o Teógenes, Francis? Tá vindo, pai. O bichinho é bonequeiro, viu? Pensa. Olha lá, será que é ele? Ô, rapaz, prazer. Nós estamos só um pouquinho atrasados, mas é abrir logo pra maquiagem. Francis, aproveita e leve ele logo pra maquiagem. Não, espere, não se abaixe, não. Quem são aqueles aborígenes ali? São os curiosos da cidade, macho. Bora. Vem, bora. Ó a zoada no set. Olha o som. O senhor já foi? Acabou? Tá gravando, besta. A câmera. Lampião versus Allen. A chibata sideral. Cena 12, take 1. Ação! Cabra, eu conheço. Isso aqui é rastro de corno, ó. É não, é mas. É de marciano. Bora apostar? Corta! Doidinho, isso aqui é filme, rapaz. Ninguém tá apostando nada, não. Cena 12, take 2. Ação! Isso aqui é rastro de corno. É não, é, má. Isso daí é rastro de alienígena. E é? É. Ah, porra, então. Vamos. Alienígenas malvados. Mas eles não sabem com quem eles estão lidando. Nunca vi rastro de cobra nem. Aí é bom. Ó! Onde sou eu? Aí é uma cacimba. Se rodar o tuto aquele pintazinho no meio da cena, mas no meio da cena. Preconceito, baitou. Aí algum problema? Theostin Rich, macho. Theo Rich. Se dirige assim a mim. Theo Rich. Pode falar, sou profissional. O que foi? Diga. Ok, Theo Rich, é porque. Rapaz. Olha, se você não disser, eu não vou saber o que você quer, né? Não, eu não tô tirando sua razão pra botar a minha, não. É só o seguinte, você tem que entender que eu preciso de mais força. Consegue dar com mais força? Com mais força. Sabe, com mais fogo nos olhos é Lampião, macho. É rei do cangaço. Fogo nos olhos, Lampião, com mais força. Tá, fogo nos olhos. Rei do cangaço, pode deixar, Lampião com mais força. Pode deixar. Mas fogo nos olhos com ignorância. Tá, fogo nos olhos com ignorância. Faz cara de homem aí, vai. Tá, eu preciso ficar sozinho com meu personagem agora. Peraí. Pelo jeito, sem câmera, alienígena e viado, não se faz cinema. Fogo nos olhos. Fire in the eyes. Fogo nos olhos. Avex ignorance. Rosco. Cena 12, take 3. Ação! Alienígenas malvados. Mas eles não sabem com quem eles estão lidando. Querido! Corta. Take 4. Ação! Querido! Corta. Querido. Ação! Querido! Vamos lá de novo. Querido. Querido. Vamos lá, Teus. Mais uma. Querido! Ação! Querido. Acha isso aí. Esse aí, pelo visto, tem marca de unha no calcanhar. Querido. Querido! Querido. Corta! Cena 12, take 15. Ação! Querido! Querido! Take 17. Agora vai. Ação! Querido. Queima! Quer dizer, corta! Querido. Roda essa aí, Isaías. Olha o foco. Deixa comigo. De foco, que tanto, tanto. Cena 12, take 20. Atuação. Querido. Corta. Take 24. Ação! Alienígenas malvados. Corta! Não dá não, Francine, não dá não. O que foi, pai? Macha aí, é mesmo que cagar, limpar o boga com canjica. Ainda posso converter. Duvido. Acabou o dia, negado. Vamos produzir. Obrigado aí, Tereza. Quer dizer, teste hostes. Porque eu sou. Boa noite. Menino, sou é homem. Menino, sou é homem, como sou. Bando de amadores. Zinho, naia, zambulaia, zinho, trac, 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 trac. Meu abençoado. Demônio, cão dos infernos, argilante, salafário, malfazejo. É de Satanás. E o cinema é a mentira na tela branca que desvia o bom pastor do seu caminho ao céu. Oséias nas alturas, Abacuque, Beuzebeque, aleluia. E aquele que assiste filme, que faz filme, ele merece ir pro inferno com Satanás, com Ghostbusters acunhando por trás. Quer dizer que a gente não pode ir lá assistir as filmagens?
dela, macho. Ô, meu amor. Tu viu, Graciosa? Vi. O menino até que é bom, rapaz. Mas o público imagina, assim, um Lampião macho que só pré-á. Só se a gente dublar a voz dele pra do Cid Moreira. Pra mim não faz diferença, sexualidade e Lampião. Bora jantar. Calma aí, Graciosa. Uma hora ele mete medo. Eu troco as armas por flores. Peraí, Graciosa. Nós não sabemos onde isso vai dar. Mas eu quero te dizer que eu tô muito feliz de te ajudar de alguma forma. Graciosa. De verdade. E Francine? Francine é uma felicidade medonha. Tem outra coisa. Eu acredito que tu viu aqueles bichos lá. Ei, Francine. Não é fita com a mãozinha cabeluda, rapaz? O que é que tu anda fazendo, hein? Tem dinheiro pra fazer filme, mas não pra me pagar. Francis Gleidson. Sabe por que é que me chamam de Zé Coveiro? É porque você, né? É um homem empreendedor, de visão, de bom coração, né? Que auxilia as famílias aí na hora que elas estão no momento que perde os entes queridos, né? Auxiliando aí numa morada subterrânea, dando pra eles aí uma moradia mais florida, mais cheirosa, forrada. Me chamo de Zé Coveiro. Porque eu sou pago pra enterrar. E quem não paga, morre. Que é isso, mano? Você já viu o morto voltar pra pagar a dívida? Tem de outra. Essa mais velha que posição de cagar. Rapaz, falar em cagar, já te disseram que tu é a cara do Clint Eastwood, cagado e cuspido? Quem? Lampião versus Alien, a chibata, sideral, cena 12, retake, take 1. Esse maldito alienígena! Eles vão ver com o que eles estão lidando! Aqui é Lampião! Corta! Esse é de Vera! É o Franco! Abemos chibata! Zé Coveiro! Opa, dona Prefeita! Você trocou meu oscarizado Teóstenes Richard por um sujeito chamado Zé Coveiro? Foi essa parte 2. Não, é bem assim, não. Não é assim que se estrupa um calango, um homem. Esse tal de Zé Coveiro já espalhou pra cidade inteira que ele é o Lampião do filme. Isso é humilhante. Ainda veio dizer que Teóstenes Richard é Lampião de granja, criado com cremogema. O cara tá até dando autógrafo, macho. Mas isso é putaria. Não, mas eu só usei ele nos close-up, eu juro. Pior, então! Porque meu Teóstenes Richard vai aparecer de longe, quando chegar perto pra mostrar a cara do cara, a cara que vai aparecer é a cara de outro cara. Isso é inadmissível. Isso é um absurdo, isso é uma putaria com H maiúsculo. Mas veja, por exemplo, o primeiro astronauta que pisou na Lua. Nem close-up tem, ele deu 3 pulos em véio e tava até de capacete. Ô, Vanta, o Teóstenes tá muito melhor em cena. E olha lá, se aquilo não é uma montagem de cinema e o cabo é um dublante, assim. Eu não quero saber. O combinado foi que o Teóstenes Richard ia ser o proctologista do filme até o talo. Ou você vai me dizer que Lampião não é artista do filme? É sim. É que eu falo mesmo. Ô, Dan Prefeito, é porque eu tinha que trocar o artista porque era um jeito de salvar o filme. E eu precisava de um cabo atorado pra ele levar a força de Lampião. Ah, então você quer dizer o quê? Que Teóstenes Richard é fraco? O menino foi criado com bananada, abatido com ovo de jumenta preia, homem. E tem outra coisa. Eu já divulguei porque você acha que eu não ia usar minha influência política pra divulgar esse teu filme aí, velho fuleiragem? Não, prefeito, entenda meu lado. É porque eu tenho que pensar no que é melhor pro filme, né? E com o Teóstenes Richard não tem filme.
não tem filme. Mas pra que conversa é essa? Acabou a boquinha. Deixa que eu resolvo. Dona Justina Ambrósio. Tem alguma coisa pra dizer? Tenho. Pois diga. Vossa Excelência tá muito é gorda. Como é que é? Gorda? Gorda! Vai comendo enquanto arroz seca. Sem titubear. Tu gorda? Olha, meu bem. Não. Era só um filme, amor. Essa era a minha última cartada, graciosa. A cidade grande acho que é o nosso destino mesmo, viu? Tem o Francis Gleidson! O que é, voz de Roy Roy? O senhor tem que me ouvir. Você tá pensando que vai roubar os fiéis da minha igreja com essa história de filme? O senhor tá muito enganado. O que é de César pertence ao universo. Se pertence ao universo, pertence ao divino. E se é do divino, é meu, puta bela. O filme acabou, aposto. E o senhor pode ficar tranquilo que seus fiéis vão voltar pra tua igreja. E o senhor vai poder voltar a encher o rabo de dinheiro. Então o problema tá resolvido. O problema tá resolvido, Tibério. Sem a intervenção do pau da salvação. Bora, Tibério. Pirangueiro. Ei, alto lá, pirangueiro não, não. Seu galo seca. Respeite a minha medalha. Eles só pagam pelas coisas que eles acreditam, seu esqueleto de Lázaro. Meu cu. Bora, Tibério. Eles pagam pelo que eles acreditam? Aff da beba. Então é isso. Ei, menina, onde é que você vai? Ô, Francim! Ali arrivò la Tipratis. Astra per Espera. Verdade, vou te riscar tudinho e te afogar numa bacia de metolate. Isso, uma gastura. Eu posso explicar. Então explique. Não. Calma. Gente, não precisa de tudo isso. É cheixo, né? Eu não quero enganar ninguém. A verdade é que o seu prefeito e a dona primeira-dama, eles cortaram as verbas. E eu vou fazer o quê? Ah, que eu vou desembestar o rabo daquela rapariga e rebolar no mato. O que é que eu vou dizer pros meus fãs? Eu me mato, caba. Pelo amor de Deus, não mate meu marido, não. Chamar a polícia, Manel! Não, polícia! Eu preciso de polícia! Deixe, meu pai! Não te mete não, Uriati. Meu pai inventou essa história de cinema, agora vai ter que pagar. Tô dizendo, se o problema é esse, então tá resolvido. Então tá resolvido. Tá resolvido. Com vocês, os nossos novos investidores. Pode estar, negado.
de brincadeira. Esse povo é mais liso que nós, mano. Mas a Liseira Unida faz a força, pai. Calma. De Disney, Disney faz um filme. Um dia, o cinema de vaquinha vai ser moda. E vai até ter nome inglês, pai. É verdade que esse filme aí é só o Pitel? Nós vamos ficar tudo estribado? Se o filme der lucro, o valor será repartido entre todos os investidores, viu? Agora, se der preju... Olha, eu só não vou mostrar as partes. Mas nós vamos investir, né, negada? Claro. Pois então, a gente pode juntar os dízimos, né? Bora! Essa história aí é mesmo assim, porreta mesmo. É do papoco. Fala de coração. Esse filme é de outro planeta. Nós temos filme para todos os gostos. Love Stories para as apaixonadas. Caçadores de Aventura para os bravos. Psicose para os nervosinhos. Agora já estão mansos. Odisseias no Espaço para os alienígenas. Clube da Sola para os aficionados. Filme que presta, que tem mão de sola. Tem coisas que tem que ver. De olhos bem fechados, né? E tem... Tem filme de anacondas para os caçadores. Nós temos emoções para todos os gostos, sem exceção. Nós temos uma história que é nossa, que é da gente, que é sincera, que nunca foi contada no cinema. Os nossos discos voadores estão por aí já, nos jornais do Ceará. Mas agora, eles vão estar nas telas do cinema. Por que é que só os marcianos americanos têm vez? Hã? E vocês, vocês deviam se orgulhar do trabalho incrível que vocês fizeram até agora, isso sim! Mas o filme tá pronto totalmente. Por isso vocês são tão importantes. Sem vocês, a gente não termina o filme. O que é que tá faltando? Entre o filme filmado e o filme finalizado, é a mesma distância entre o céu e a terra. Entenderam? Vocês são a ponte entre o céu e a terra. A ponte. Entenderam? Céu e terra, mano? O filme é de Jesus, é? Fugir do tema, fugir do tema. Roteiro frágil, roteiro frágil. É tua alma. Vamos embarcar com esse sonho com a gente? Vamos tacar fogo nesse cabaré. E enterrar essa... Essa chibata sideral. Aleluia! Aleluia! Desta praga de filme! Infiéis, infiéis! Papai! Diga, irmão Arilaldo! Nada! Não é nada, menino! Nada! O nome! Nada! Boa ideia! Boa ideia, irmão Aguinaldo! Ação pro ensaio! Pronto aqui, vamos lá! Ação! Por ali! Vai, morre, Satanás! Corta, meus talentos! É pra ir pra lá! Ação! Rotolamito! A minha maior! Eu vou atochar até sair a gosma. Você é a suruba alienígena? Terremoto! Ah! Não! Segundo a teoria da física quântica e da cinefilia confusista, toda ação tem uma reação. Uma batalha final da Terra! Sem sinal, negada! Chegou a hora dos efeitos espaciais. Pode vir. Pode baixar. É pra já, patrão. Miséria. Ó, pai. Do meu ponto de vista, tá ótimo. Eu entendo, rapaz. De terra de gigante. Aqui eu entendo de perspectiva. Bora filmar. Estarei indo pra batalha final na Terra. Guerreiro intelectual. Esteja preparado para guardar e proteger meus ovos no buraco oculto. Guardarei com força de mamãe. Os três filhos lindos, orgulho do pai. Fica aqui pra proteger meu DNA. Estarei em terra minha, é uma batalha final. Burro na barriga, burro! Efeito sonoro, vai! Isso, faz a correr, tapa na cara. Isso. Pega ele pelo pescoço. Levanta. Morre agora, Chico Lindo. Tu vai ganhar o osso. Morre, desgraçado! Tão bonito. Diretor, escreva uma cena torrida pra eu
ajeitar a Maria Bonita? Tu é doido, é, macho? Isso é filme de ficção científica, macho. Não é desculambação, não. Ok, meu talento. Vamos agora pros efeitos especiais, hein? Aí. Aí. Olha o monstro, olha o monstro, olha o monstro. Aí. Foco, foco, foco. Corta! Ei, macho. Quando sair daqui, dá pra ir mais no cartório? Vamos sim, por quê? Passar o tempo pro meu número, que já é meu mesmo. Que porra é essa, macho? Ei, macho, que putaria é essa no set, rapaz? Assistente, tu viu minha fita crepe, mano? Assistente, tu viu minha caguete, macho? Isaías, você viu minha bíblia? Mas tu viu meu negativo? Isaías, tu viu meu pente, macho? Homem, só se for com o olho da goiaba. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Negóis, é a cena final do filme. É o tudo ou nada, hein? Claquete esperando. Eu não vejo a hora. Pode puxar, negada. Calha, mano. Tá tudo de branco, mano. Tudo de branco. Arte moderna, mano. É menos é mais, cara. Intelectual, intelectual. Tá enganando a gente, macho? Só tô de cinema! Sabia? Devolve nosso dinheiro, seu vagabundo! Calma, Francinha. Ô, Vegóis, eu pedi pra tu fazer só um espaço ideal interestelar, mano. O filme vai precisar dessa matéria. O Vegóis não precisa. Eu sobrevivo de luz e abacatada. Então, me gardenal com abacatada. Isso, na visagem. Tá lindo, mas temos um filme pra terminar, nega. Sinto uma arte quântica entrando. Mestre da luz. Tu é meio de outro planeta. Mestre, libera aí um pouquinho dessa tua tinta que eu tive uma ideia. Pode espalhar, mas espalha mesmo. Agora a cena final! Cena 135, batalha final, take 1. Aí, prepara. Ação! Coragem sempre! Temer jamais! Mas então tinha voz que seja mexendo meu panã! Ter certeza se não é um deles que caiu na nave. Os alienígenas estão à beira de um ataque de nervo com esse filme. Eles vão atacar com seus monstros mais horrorosos. Eu já tenho dois. Bola de fogo cairão do céu. Eu conheço um homem querosene. Sons estarrecedores. Bomba rasga-lata. Explosões plutônio. Raio gama. Destruição total. Mas ela medonha. Isso é coisa do demônio. É usar. Demônio. Há muitas espaçonaves, cada uma mais bélica do que a outra. Essa daqui é a mais reimosa. Você tá parecendo um tabaquinho de muro. Melhor examinar você e seus amigos. Tibério!
Tenha calma. Bem lá aí o que tá escrito nesse jornal, rei, paia. Tô vendo que estão dizendo que você é inimigo. Eu sei o que estão dizendo, alegário. E o povo me odeia. Você não disse que tinha a imprensa no seu bolso? Pois agora eu não vou me eleger nem a síndica de cabaré. Eu tinha o Edivaldo somente, mas agora até ele tá dando dinheiro pro filme. Foi tu que disse que ia tirar o dinheiro do filme. Disse e fiz. Mas... É o cão roendo macaúba! Pois bem, agora o povo tá do lado deles. Que ódio do meu ódio, Satanás! Calma, calma. Relaxa aqui, vai, relaxa. Mas o que eles fizeram com meu sobrinho Teócenes Richard? Nem por cima de meu cadastro! Nem morta! Nem morta, eu sou vingativa. Escrota! Eu sou escrota, não posso esquecer. Eu odeio cultura, eu odeio artista. Essa gente que pensa! Manda pra baixa da égua! É? Seu prefeito e senhora, ainda possível futura prefeita, se me escutarem, eu tenho um problema. Problema? Que problema, mano? Francis Gleison e os malfazejos do cinema. Esse pessoal precisa queimar no fogo do inferno. Só não a Sônia Braga, porque é bem gostosinha. Eu tenho um plano. Eu tenho um plano maligno e diabólico enviado pelo próprio demônio sobre autorização do divino. Soma dos ataques malignos. Horror. Medo. Pavor. Sangue, tripas, pânico geral, monstros horrorosos, caos, sons estrondosos, tudo aqui por conta do cão, mas com orientação do divino. Gostei dele. É um arrombado. Aquela cena, hein, Francinho? Já tô tudo pintado com mijo de bode. Pense numa caatinga. Um dia o cinema ainda vai ter cheiro, pai. Tá tudo americanizado mesmo, né? Drive é dirigir, né? E ir, pode embiocar pra dentro. Francis Grace. Diga. Não é um carga-torta, mas é um trabalhadorzinho que nem presta. Obrigado, dona Cê. Francis Grace, São Peixoto da Silveira. Tu pegou o dinheiro de Francine? Eu? Pegou ou não pegou, mas... Porque se tu pegou, acabou. Maria das Graças. Vou te fazer uma coisa dessa, homem. O dinheiro dos estudos do nosso filho. Eu te pedi... Tanto. Mãe. Não se meta, não. Era tudo que ele tinha. Bem que eu disse que você é um vagabundo. Mãe, fui eu. É o quê? Francine? Foi eu que pegou o dinheiro, não foi o pai. Filho de carga torta, carga tortinha é. Mas por que você pegou esse dinheiro, filho? Eu convenci todo aquele pessoal a colocar seu suado dinheiro no filme, mãe. Não seria justo se eu não colocasse nosso dinheiro também. Tu não vai me dizer que tu... Eu quero fazer cinema. Tá que pariu. Mas um lascado pra conta. Mãe, de jeito nenhum. De jeito maneira. Tu quer terminar que nem teu pai? Arrombado. Mãe! Pulando de galho em galho, de sonho em sonho. Eu acho é pouco. Mãe! Filho, tu não sabe como nossa vida foi difícil por causa dessa... Vagabundagem de cinema. Vó! Vagabundo. É justamente por isso, mãe. O cinema sempre foi um sonho pra gente. Sempre foi. E sempre vai ser. Eu quero continuar sonhando esse sonho também. Com vocês. Oh, minha vacina. Se garantiu agora. Ah, minha vacina! Onde se arromba um, arromba dois, três, quatro. Bora trabalhar, rapaz. Vambora. Bando de verminoso. Simbora, vai. Bora. Calma, hein? Cadê o povo, hein, Francinha? Estamos chegando, pai. Eita, o sucesso não pertence ao público, homem. Tua parte era fazer um filme joiado. De alma e coração. Isso tu fez. Ô, Francis Glades. Diga, dona Conceição. Teu cinema ficou muito bonito. Bonito mesmo. Obrigado, dona Conceição. Agora pense na merda se chover. Ah, e égua. Ah, agora o cão? Pelo amor de Deus, mãe. Olha aí, rapaz. Bem-vindos, seres oscarizados. Ô, oh, rapaz, que bom. Bom,
Se não vier ninguém, né? Vocês vermelhos podem ver o filme. É. Como assim? Como assim não vier ninguém? Francis Mendes, olha lá! Ah, tá chegando todo mundo ali! Olha lá! Olha lá! A reca toda! Bem-vindo ao novo Cine Hollywood! Boa noite, bom filme. Bom filme. Bom filme. Chris Clay, vai pra cá, meu diretor. Boa noite. Então a égua nem me chamou. Pegada, eu já vi todo o naipe de filme nessa vida. Cowboy cego que acerta o bandido com uma bala só, de costa com os olhos fechados. Eu já vi chinês desse tamanho, que nem vigia de maquete. Acertar uma voadora na pera central da peridural do cabo do tamanho do ferroio de igreja. Romance com reversão de chifre insolúvel. Eu vi até o homem botar o pé na lua. Isso tudo é uma grande mentira. Mas a mentira bem contada no cinema, ela se torna uma grande verdade. Essa mentira que nos faz rir, chorar, se emocionar e acreditar na probabilidade do impossível. É por causa dessa mentira que expressa a nossa maior verdade. A inigualável, eterna paixão pelo cinema. Por isso, eu queria de verdade uma salva de palmas para esse bando de mentirosos aqui que embarcaram no meu sonho. E isso é muito nobre. Essa sessão ao nosso amigo Leguelé, que sumiu, abduzido por alienígenas. Já é o 17º aqui em Pacatuba, segundo as autoridades. Ele não vai deixar barato. Vai, essa cara aí de rapariga depois da janta. Bom filme pra todos, aproveita. Vamos, vamos, vamos. É aqui o lugar designado pelo divino. Tem certeza, Justina? Deixa de ser só legário. Essa aqui é a quinta de cinco. Tô certa, divino? Vamos revolucionar os sons do universo. Anda, mangote! Essa troca aí lá, roda lá, ide por essa tranca rua. Pois você ficar reclamando, vai lá do outro lado ver se já instalaram as outras caixas. Tá bom, mulher. Vai. Toma aqui, ó. Esse presentinho do Pacoco. Eu sou escrota. Bora, Tibério! Anda, mangote de corno! Espera um denivo. Oh. Presente pra mim, graciosa. Não, teu filho. Francine, isso aqui teu pai usou no dia da inauguração do Cine Hollywood. Oh, graciosa. Se lembra, homem? Pra tu não deixar o nosso sonho morrer. Rapaz, esse Lampião é mais macho do que o Preá. Meu coração tá quase desapregando da caixa dos peitos. Também não queria participar mesmo. Para de ficar se ruendo, mano. Dieta de Lampião. Sustância. Isso é um clássico. Levando um sertão. Não é que meu genro dá pra cineastra? Que catinga de caça alienígena. Pensa na fibra orgânica. Boa sorte, papai. Alienígena, filho da marinha, tem respeito. O cigarro entra na direção, viu? Mas o produtor é o bichão também. Eita, se garantiu, Francisco Leite. Valeu, meu pai de incesto. Desconjuro. E até que agora, agora. Pê.
Ei, segue Zaís. Tá vendo a lua aí, ó? Tem uma coisa mais moderna não pra mostrar, besta? Só o meu esquerdo. Ai, suco de rolo, rapaz. Você é ignorante, macho. O que a pessoa tá fazendo aqui, seu prefeito? Tu vai ter que parar o filme, cineasta. Mas por causa de quê? Se for por causa do Teoste, eu já falei pro senhor que... Teoste não achou pra nada, mano. Vai acontecer uma tragédia, cara. Que conversa é essa, mano? Vem comigo, vem, vem. Urgentemente, vem. Vem. Seu prefeito, segue Zé, ele agora é cinéfilo. Ele já viu tudo quanto é filme de bomba. Se ele tivesse aqui, ele sabia qual é o fio pra cortar, viu? Mas o caba não é cego, macho. Foi valendo, hein? Que visagem é essa, mano? O divino avisou. Se bulir aí, vai ser espancado até a morte. Macho, eu já tô com os olhos no pescoço contigo. Eu vou estourar essa chibata no teu... Vai, é um arai! Eu vou, papai. Ou não! Eu vou e tu vai fazer o quê, hein? Agora nada, mas você vai agora o poder. E o pulmão dele é nos ovos, ué? Só sendo. Vamos apostar com o Malines não tem ovo? Que tem ovo, tem, né? Como é que tu sabe? Vai, Orilando! Tá se esconde, não, rapaz. Homem retorno subtraído. Vai, Orilando! Vamos ver se tá aguentando a chulipa, rapaz. Vai, Orilando! Quem quebra essa macaca aí? Vai, Orilando! Nele, o negro da paz. Isso, mano. Dá uma voadora nesse filho do demônio! Como é que é ligado? Pode deixar comigo agora. Para não é, para não é, para não é, para não é, para não. Eu treinei com o mestre Aleluia e o mestre Amém do Bem. Eu treinei foi com o mestre Bruce Lee e o mestre Mão nos Beijos. Solte a minha medalha, Aladinha, os irmãos Bolinha, receba! Ai! É de montagem aí. É de montagem. É de montagem que nem tu. Foi-se o poder! Que porra é essa? Tá classificado? É página amarela? Eita, sou mais bonito do que eu mesmo. O que é, Francine? Não sei não, mãe. Mal pressentimento. Eu tô muito mole mesmo. Justina, isso já foi longe demais, mulher. Toca logo essa chibata aí, homem. Que eu sou escrota. Arroche, dona prefeita. Não. Até um político corrupto tem seu limite. Saludo, gente. A gente não tá na Dinamarca, não. Vai comendo, Raimundo. Tenha a honra, dona perfeita. Vai assombrar o povo, filho do Prog Monster! Que tu vai soltar tuas bombas e lascar o xiriquiti no corpo do povo pra criar calombo! Ai! Ai, eu não sei essa trama mais. E, pô, putaria aí, mano. Ai, posso tacar o pau? Não faço uma desgraça dessa, não. Pode, que eu tô aqui de tucar. Pega fogo, cabaré! Isso é coisa do teu pai, filho? Que eu saiba, não. São eles, tecnologia ali. Eu avisei. Senhor prefeito, senhor prefeito. Levantam. Vamos. O que foi? Eu não nasci pra isso. Vamos. É ele sim. Os aliens. Eu falei pra não prestar a capelura dele, viu? Falei. Quer dizer, ali é um safari alienígena. Isso é o demônio. É apóstolo ali. É demônio. É demônio. Puta que pariu. Ei,
efeito especial, calma! Calma, Isaías! Como é que faz pra desarmar uma bomba? Eu fiz encarnado ou verde? Conforme o filme americano, o importante é cortar faltando um segundo de relógio. Alienígena! Vai fazer uma diferença medonha. Acorda. Fujam, fujam. Os aliens vão chupar o sangue de todo mundo. Eles vão enfiar coisa no carretel de vocês. É tipo o quê? Alguém me acuda. Acude eu. Alguém me acuda. É 3D, é 3D, né? 3D, 3D. Ah, não, é 2D. Direito ou esquerdo? Acabou-se, foi tudo. Oh, Graciosa. Será que isso não será um sinal? Tá falando o quê, Mar? Canta Fortaleza comigo. Ê, Mar. Que diabo é isso, Mar? Além, meu Jesus. É a cabeça do Marciano, Mar. Não precisava ter decepado a cabeça do bicho. Delegado, traz a marmota aí. Agora tu fala, Mar. Fala é porra, tu não manda em mim. Abençoado. Aí tu não vai falar, não, hein? Foi aposta. É tudo putaria dele. Seu presente, que amanhã é passado, já é futuro. E no futuro, o vento vai soprar ao seu favor.
Esteja pronto. Porque eu vou estar de Tucai. Só Tucaião. Bonitinho? É o feinho. Ui, vira aquele ali, aquele feinho, vixi. Aí, é, gordinha. É, que era bonito. Isso, que povo feio. Tá doida que era um troço desse pra tu, vai. Você. Almei. É isso, do zoião? Nossa, ele é horroroso. Feura cósmica. Vai tranquilo. Não dói nadinho. É 4D, 3D, 4D. Menino. 3D, 4D. O taro foi Nelcide na maconha alheia. Eu nunca tinha visto uma arrumação medonha dessa. Só visto, contado, ninguém acredita. Eita, será que não tem homem lá, não? Pense. Ah, oi, mas vai te aquietar. Pense na putaria de calango. Na verdade, tá no meu quintal. Nessas horas não aparece um feio de uma régua pra bater um retrato. Extra, extra, extra! ETs se introduzem na tabacuda! Opa! Extra, extra, extra! ETs se introduzem na tabacuda! Francis Leite, seus ali! Aí dentro, mano! Even are you okay? What the fuck? I think we got it. Garota, eu vou pra Califórnia. Não desapregue dessa poltrona que eu taco uma praga pra você perder o teu ticket do estacionamento. É de fera, é? Francis Clayson? Opa, seu Chivo. Prazer. Eu sou muito fã do senhor, também trabalho com cinema. Você com essa pessoa invocada, estribada, palpada em doido. É um arrombado. O senhor é praticamente um ventilador do 3. I love this concept, man. Take a look at this. This is your idea. What does tabacuda mean? Ei, bode louco, foi o que ele disse, hein? Ele quer saber aqui é tabacuda. Tabacuda. Oh, pizza, right? You know, if it depended on me, I would live inside a slice of pizza. And only come out to make movies, right? Ellie disse que adora pizza. Por ele, moraria dentro de uma. Só sairia... Só sai pra comer um tabaquinho. Que isso é imoral, viu? Já quieto, Francine. O povo feita.